Olá, olá, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui que vos fala Fabrício Moreira, do canal Família Porto Feliz Oficial, de Porto Seguro, para o mundo. E hoje eu quero falar para vocês, se vocês não são ainda inscritos nesse canal, se inscreva agora. Isso mesmo, ativa o sininho aí, gente. Porque só existe no mundo esse canal que mostra conteúdo sobre Porto Seguro todos os dias. Já pensou numa coisa dessa? É coisa de outro mundo. Então, clica aí no sininho, ativa e se inscreve no nosso canal e venha viver essa experiência diariamente na cidade de Porto Seguro, na tela do mundo, na sua casa. Segue o vídeo. Aqueles bandos que tava passando lá atrás da serra ali, era ela, será? Olá, olá, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite. Uma boa tarde linda, né? Ó, que dia maravilhoso. Olha que coisa linda. Aqui, gente, vocês me pediram pra vir aqui mostrando aí pra vocês aí a tarifa, né? Como que é a tarifa? A tarifa é esse lugar aqui, é onde os pescadores, né, traz o seu peixe, o seu marisco, e eles, é como se fosse um porto para pescaria, né? Ali é o local onde que eles vendem, né? Ali. E ali também tem outras barracas ali, que já são as peixarias mesmo, que vende seu peixe, né? E aqui é como se fosse uma associação, entendeu? Que você consegue aí, chegando cedo, também comprar um peixinho barato. O pessoal traz aí. Entendestes? Olá, tá sendo bom? Vou mostrar aqui pra vocês. O que é isso, Tem? Olha aqui, ó. Show de bola, né? Os barcos chegam aqui. Olha que lindo. E aqui é um lugar. Eu vou mostrar ali pra vocês. Ali fica o galo, né? É o deck do galo, né? Que eles falam. E as pessoas vêm pra cá no final da tarde justamente pra ver esse pôr do sol, né? E esse é o famoso Rio Buraém. Rio Buraém é um rio que nasce em Minas Gerais, aí desemboca aqui, ó, um pouquinho de mineiro aqui também, né? Passar aqui, esse é o gordinho, passa. Ai, ai. Fazendo esse trapulinho aqui. Opa, pulsei pra outra aqui. Vendo que show? Lindo, né? Eu acredito que na memória deles que pescam, né? Vê isso aqui todo dia. Fica aí marcado, né? Aí depois quando para a atividade, né? Deve sentir saudade. Isso aqui. Olha o siri aí. Olha que coisa linda, gente. Muito bonito, né? Aqui.
Eu acho que nesse momento deve ter mais de 100 barcos aí, tranquilamente. E chegando mais um ali. Ó, o caranguejinho vai comer agora? Agora. Pera aí, gente, o caranguejinho aí, o pescador pegou. Já tem água esquentando ali. Vai mandar pra dentro. Não. E aí, como é que tá a pescaria hoje? Chegou ou tá indo hoje? Não, eu já saí hoje e rotemos que deu problema aí no barco. Ah, rotemos lá amanhã cedo, com Jesus. Amanhã de madrugada vocês estão saindo? Cedo. Cedo, né? Madrugada. 15 dias depois estamos aí. 15 dias. Esse barco seu aqui é... dá o quê? Mil? Uma tonelada de peixe? Uma tonelada. Tá vendo, gente? Uma tonelada de peixe, 15 dias. 15 dias de mazão, tomando com Jesus. O que vocês pretendem trazer de lá? Oi, de boi, cioba, dentão, badé, guaiolo, guaretino. Tá vendo aí os peixes, gente? Alto mar. Dourada, dourada. Jesus abençoado. É, ele é o dono de todas as coisas, né? Então. Olá, Jesus abençoado, pai. É. Aí estamos indo na graça do Senhor e voltamos treinando se o Senhor permitir, né? Isso, e volta agradecendo por aquilo que ele deu, né? Agradecendo ao Senhor, com certeza. Olha lá, gente, os passarinhos passando lá atrás da mata. Olha que lindo, gente. Vamos ver se a gente consegue ver ali mais próximo. As andorinhas. A cozinha. Tem uma cozinha aqui do cozinheiro. Cadê? Aqui a cozinha. Olha aqui a cozinha dele aí, gente, ó. Bombinha aí. Um capricho, hein? Olha aí, gente. Olha lá o panelão. Panelão de caranguejo. Caranguejo. Essa água aí você puxando do rio? Não. Não, aqui é água mesmo. Você tem uma água potável aqui dentro? Tem água potável, tanque. Ah, um tanque de água aqui. De água. Aí, tá vendo, gente? 10 tanques de água natural. Essa água que vocês bebem, comem, né? É, a gente bebe e come cozinha. Na cozinha, quer dizer? Só não toma banho com ela, né? É porque... A água sai por baixo porque... de alimento. É que essa água é igual gasolina, né? Tem que ir com a mãozão. Água do mar. Água do mar. E aí, eu tomo na água. É, já tá... Água do mar. Aí, quando você chega lá no alto mar, como é que faz? Toma um banho lá, putz-buf? Ah, gente, é baldinho. Ah, você assim, puxa... Assim, ah, sim. Às vezes também a gente mergulha, né? Aham. A forma de pesca de vocês é rede? Como é que é? Na linha mesmo de mão. Na linha? É linha de mão mesmo. Artesanal, né? É. Linha mesmo de mão. Aí, gente, essa é a vida labuta de um pescador, né? É, aí 15 dias fora de casa, da família. Fora de filho de mulher, mãe. Filho de mulher. E sempre que eu acredito que todos eles com o coração pesado, não sabe se vai e se vai voltar. A esperança é só o Senhor. É, só o Senhor. É, não é fácil não. Já aconteceu de chegar lá e não dá pra pegar nada e voltar pra trás sem nada? Como? Já aconteceu de chegar lá e não ter pego nada e ter que voltar sem nada? Não, sempre vem com alguma coisa. Sempre traz alguma coisa, né? Sempre. Pode trazer às vezes menos, né? Mas não 100. É, quando não dá pra gente tirar saldo, mas pelo menos a despesa do barco. Aí, gente. E ali, gente, é o deck do Galo, né? Que eles falam. O pessoal tem música ao vivo. Quase todo dia tem show aí de capoeira. O pessoal vem pra dançar capoeira aí. E, na verdade, no final da tarde, eles vêm pra apreciar esse momento aí que é o pôr do sol, né? Hoje não teve aquele espetacular, é? Mas, graças a Deus aí, só de chegar aqui e ver isso aqui, esses barcos, o colorido dos barcos, essa mata aí, gente, isso é tudo de bom, né? Eu acho que quem enfeita esse rio aqui é a cor desses barcos, né? É, o rio Buraim. E assim, o que dá mais charme ainda é esses barcos coloridinhos aqui, né? É, todos são coloridos, não pode ser tudo da mesma cor. Ah, é. Tudo colorido, cada um com seu nome. Ó. Esse aí é a renovação do mar. É. Esse aqui é Obrigado Senhor. Ah, esse aqui é Obrigado Senhor? É Obrigado Senhor. É? Ó, que legal. Obrigado Senhor. Esse
Tem um outro ali que chama Escolhido por Deus. Né? Escolhido por Deus. Aquele ali já Deus é tudo, ali. Então você vê, gente, a questão também deles da, da crença, né, da fé que eles têm. É meio que a vida de um profissional pescador, ele é um profissional que realmente dependente de Deus em tudo, né? Na saída e na volta. Para livrar das tempestades, para conseguir pegar o peixe, o sustento. Deus em primeiro lugar. Deus prioridade é o Senhor Jesus. É. Sou totalmente dependente. E aí vocês vão aprendendo um pouco mais sobre a história dos pescadores, né? Sobre um pouco da história desse povo que vive aqui, desse povo trabalhador. E é uma renda, é uma atividade que é muito comum aqui na região. Atividade da pesca, né? Tem muita gente também que se deu bem na área da pesca. Tem uma condição boa. Geralmente os donos dos barcos, né? Hã? Geralmente os donos dos barcos, né? Ah, os donos nunca vão no mar, né? É. Não, quem vai somos nós, tripulantes, os, de barco. O dono do barco fica só esperando a gente chegar no peixe. Chegar com peixe. É. O dono de barco não vai, não. Ele só espera a gente chegar aí com pescado pra ele vender, acertar a conta com a gente. E depois a gente carrega pra sair de novo. A gente passa aquele dia lá no mar e 4, 5 dias aqui no terra. Pouco tempo, né? Pouco tempo. Pra ficar com a família. Pouco tempo. Mas é o trabalho. É. Fazer o quê? São ossos do ofício, né? Como diz, né? O povo, né? Exatamente. É a atividade, né? É, então. Então tá, gente. Finalizando esse vídeo aqui. Como é seu nome? É Valdo Alves Filho. Com essa entrevista aí com o seu, Valdo? É Valdo Alves Filho. Evaldo Alves Filho, né? Pescador aí, e aí a gente pôde coletar dele essas informações da vida dele profissional, de pescador, o dia a dia dele. Uhum. Obrigado, Evaldo. Tamo junto, parabéns. Obrigado. Aí, gente. Aqui. Pessoal aí, ó. Aqui, ó. 5 para 6, o fenômeno do pôr do sol já se passou, né? É de noite ainda. E aí o pessoal já... Já estão todo mundo aqui. Aí ficam aí até o final da tarde, né? E lá na BD Kids? É um pouquinho. Ah, sim. Vamos lá. Quer ficar lá um pouquinho? Vou deixar vocês lá então. Vamos, gente. Não esquece de dar o like e inscrever no canal. Tá vendo, gente, que eu te falei? Ah. De noite também não vai pra passarela ou papaya. Sabe o que eu te falei de dia? Fala pra, olha pra câmera falando. Você lembra? Ah, é que de dia vai pra praia e à noite vai pra passarela. É. Ah, sim. As coisas que é diferente, mas vai fazendo de novo igual. Vai pra papaya. Tá. Vai pra passarela. Aí, gente. Finalizando esse vídeo aí. Deck do Galo. Final dessa tarde de quinta-feira, dia 24 de abril de 2022. Né? Pessoal aí, cada um com seu peixinho aí, guardando. Um abraço aí pra todos. Fique aí com esse conteúdo. Todos os dias, domingo a domingo. Aí, gente, eu vou entrar aqui no galo. Vou mostrar pra vocês aqui. Ixi, eu não sei se vocês vão...
E aí, senhores? Adoro. Joinha, querido? Como é que vai? Bom, graças a Deus. E aí, gatinha? Olha, gente, já tão... Já tão... Ah, mas tem que vir, trouxendo um camarão aí, ou um caranguejo aí, ó. Esse é o goiamu, não, né? Esse é o caranguejo. Caranguejo mesmo. Ó, oh, que bacana. E aí, tem os meninos graúdos lá dentro? Tá? Ah, tem espaço Kids. Aqui é espaço Kids Galinho, fundado em 2016. Adquira para as suas 3 horas de diversão e ganha um lanche especial. Aonde que é esse espaço? Aqui em cima, climatizado, subindo a escada aqui mesmo. Ah, é? Ah, não tinha visto, não. É esse aqui? Olha que legal, gente. Olha aí, gente. Esse espaço aqui, ó. É o espaço aqui de galinho, ó. Tá vendo? Televisãozinho. Tem um mercadinho. Ensinando aí para as crianças sobre economia, né? Aqui o quartinho. Olha que legal. Que maquiagem. Carpintaria. Legal. Brinquedos das crianças. E aí, como é que funciona os valores? R$20 a hora por criança. R$20 a hora por criança. Certo. Aí, a partir de que idade? 2 anos, né? A partir de 2 anos, gente, R$20 por criança. Olha que bacana. Gostei. Nunca tinha visto isso aqui. Já filmei tantas vezes lá embaixo e... Ah, tem um lanchinho pra elas. Recreação, várias brincadeiras. Aí é R$20 a hora, né? A hora. Certo. O nosso passaporte de 3 horas R$50. Aí dentro desse passaporte que vai ter o lanchinho, seria isso? Sim. Também. A criança entrou, a gente serve. Você ah, sim. Um ah, água, sim, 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 sim. Suco. Ah, que legal. Uma batata. E todos os meninos têm culinária. No caso, elas participam? Elas participam? Sim. Sim. Essa parte da culinária, que bacana, gente. Joia. Legal. Gostei do espaço, não sabia de... Aí, gente, aqui as monitoras que cuidam das crianças. Explica aí direitinho, então, como é que funciona. É R$20. R$20 a hora por criança. Uhum. E nesse espaço ela brinca, a gente tem recreação, a gente tem artesanato, culinária. Então ela sempre saindo daqui com uma lembrancinha, né? Aham, uhum. Ah, que legal. Sexta-feira, toda sexta-feira a gente tem atividades culturais. É. Tem dança, show de talento. Sexta, hoje. Sexta. Amanhã. Concurso de desenho, cineminha. Concurso de dança, concurso de piada, de histórias. É. Olha que legal. Toda uma noite cultural, toda semana é um tema. Ah, que legal. Joinha. E aí, às vezes, também, se a criança tem um lanchinho para criança, como vocês falaram, uma isso, bebida, uma água, batata, né? Batata, açúcar, água sempre. Aham, para hidratar, né? Isso. Suquinho, batata, salgadinho. Olha que joinha. Criança, às vezes, quer ficar 3 horas, mas não dá para ficar 3 horas. Sim, é verdade, é verdade. Porque às vezes fica ociosa, né? É, e quando faz o dia 2, comendo a melhor comida da cidade, né? Sim. As crianças ficam aqui brincando, se divertindo. Ah, você falou dia de domingo tem o... Culinária. Elas mesmas participam? Isso. A partir de que horas que funciona aqui? 17. Sempre, todos os dias a partir das 17 horas? Então, 17 é a culinária. Ah, sim. Aqui no domingo tinha do meio-dia. Ah, a partir de meio-dia, todos os dias a partir de meio-dia já está aberto. De segunda a sábado. Quinta. Das 3 às 22. Aham. Uhum. Sexta-feira, de segunda a sexta, das 13h às 22h. No sábado, de meio-dia às 22h. Domingo, meio-dia às 20h. Ah, tá. Obrigado, meninas, aí pelas informações, tá bom? Um abraço aí. Tchau. Tchau. Olha o que chama esse espaço aqui. Tá.
Ai, gente. Guaiamum é um tipo de caranguejo de coloração azul escuro e vive em lugares lamacentos e beira-mar dentro de trocas feitas por ele. Essa é a cara do culinário baiano, está sempre. Ninguém liga. A gente diz para ficar cevados e pronto para consumo. Tá vendo, gente? Então, na verdade, esse período que ele fica aqui de 20 dias é um período que ele tá. É, para ficar uma carne de qualidade, né? Como se fosse um período de purificação dele, né? Podemos dizer assim, né? Tá vendo? Ah, esse aqui já é o caranguejo, né? Aqui são os caranguejos, esses aqui são os guaiamuns. Aqui no galo. Gente, olha que show de imagem. Não dá pra nem ver no relógio. Mas são 18h10. Olha que espetáculo. Tá vendo? O rosto da gente quase não aparece, né? Mas o que precisa aparecer é fenomenal. Essa coloração do céu. Olha. E pra vocês que é um lugar.